Thank you.
Mas acontece que um tal de Jeremias, traficante de renome, apareceu por lá. Ficou sabendo dos planos de Santo Cristo e decidiu que com João ele iria acabar. Mas Paulo trouxe uma bicha a ser vencedor, e Santo Cristo já sabia atirar. E decidiu usar só depois que Jeremias começasse a brigar. Jeremias, maconheiro, sem vergonha, organizou a roconha e fez todo mundo dançar. Desfechinava mocinhas inocentes e dizia que era crente, mas não sabia rezar. E Santo Cristo aluno não ia pra casa, e a saudade começou a apertar. Ele queria falar pro presidente pra ajudar toda essa gente que só fala.